Bem-vindo à casa de quebra-cabeças do Caiu! Toque em jogar para começar! Toque em um dos aposentos para visitá-lo! Quarto da Rose! Rose, é a minha irmãzinha! Caiu, sou eu! Cadeira de balanço. As cadeiras de balanço são usadas para sentar e balançar para trás e para frente. Prateleira. As prateleiras servem de suporte para um monte de coisas diferentes, como brinquedos ou livros. Janela. As janelas nos deixam ver o lado de fora da casa. Fácil, médio ou difícil? Qual o grau de dificuldade que você quer para este quebra-cabeça? Fácil! Muito bem! Eu, tomando lanche no tapete. Os tapetes enfeitam o chão e fazem com que eles fiquem mais confortáveis. Olha só pra isso! Você ganhou uma estrela! Fácil, médio ou difícil? Qual o grau de dificuldade que você quer para este quebra-cabeça? Médio! Ótimo trabalho! Muito bem! Puxa!
Certo! Você conseguiu! Essa é a Rose em sua cama de bebê. É aí que ela dorme à noite. Bom trabalho! Você completou um quebra-cabeça! Fantástico! Você conseguiu todas as estrelas desse aposento! Vamos dar uma olhada no resto da casa!